Quando essa canela soprar, rola pra você não vai faltar. Grata. Ai, assopra em mim. Obrigada. Hoje tô toda trabalhada na Spice Girl, tô apimentada hoje. Eu sou a Victoria Beckham. Igual, né? Casada com o David Beckham, maravilhoso, hein? Ai, eu sou qual? Você é aquela Spice que ninguém lembra mais. Certeza. Olha, gente, eu não vou me abalar, tá bom? Porque eu estou super feliz com as minhas compras. Também amei. Ou seja, sou uma material girl. Sou uma material girl. Mas espiritualizada. Que poeira é essa, Maricón? O que você estava fazendo com a Jéssica? Eu e Jéssica fomos na inauguração da primeira sex shop de Murundinho. E compramos presentes pra todo mundo. Pra mim também? Pra não, você eu esqueci, viado. Você acredita? A sua sorte é que eu sempre compro coisinhas extras. Ah. E vou, então, te dar essa caixinha aqui, ó. Sério? É. Caraca, Ferdinando, obrigado. Tá tremendo, é um celular? Ah, não, isso aqui é meu. E o meu? Cadê meu presente? Pode me dar. Calma, ansioso. Seu eu vou usar mais tarde. Para de me expor aqui na frente das pessoas, seu louco. Você tá me seduzindo, seu louco. Delícia. Gente, para de falar de sexo, por favor, que me dá gatilho, tá? E o meu Lindomar não está no episódio hoje. Vai, vamos distribuir os presentes. Esse aqui é pra Terezinha. Cadê Terezinha? Esse é pra Tereza. Cadê Terezinha? Gasta tempo, energia, sai pra fazer compras com todo amor e carinho. Ela fala assim com a gente, nossa, tá aqui, ó. Ai, tem que ver como eu tenho compra. Tu vai adorar. Tu é mais linda que eu. Ah, não, Ferdinando! Ferdinando, olha só! Ah, não! Ferdinando, não! Ferdinando, não era essa! Eu falei pra tu comprar rosa! Vou solicitar pra tu! R-O-M-A, rosa! Amor, essa aí que você soletrou, infelizmente, eu não posso arrumar pra você. Tetê, olha só, não fica assim não, Tetê. Você é tão perfeita, tão linda, que não precisa acrescentar nada, entendeu? Bebeto, eu falei pra ele que eu queria rosa. Gente, para de ser mal agradecida. O cara comprou pra você, faz logo o Pix, que ele que pagou. Você que pagou? Ai, ai, que dica! E pagou com que dinheiro? Posso saber que nós estamos falidas? Falidas também não, aí já é demais. Estamos sendo perseguidas pelo AJ? Estamos sim. Porém, falidas nunca, meu amor. Aliás, peraí, não foi eu que paguei. Por quê? Quando você tava no caixa, eu tava colocando as coisas na sacola. Então foi você que pagou. Não, eu fui no caixa pra pedir a senha do Wi-Fi. Eu não paguei nada, gente. Ai, gente. Fia! Então a gente deu a Elsa na loja, a gente saiu sem pagar. Gente, pelo amor de Deus!